Acendendo uma fogueira. Ah, mão misteriosa, não? Ai, minha mão. Puta, mano! Deixa eu acender. Queimou a mão do acendedor. Vamos para outra tentativa. Number 2. Pronto, acendemos. O papo está pegando. Tá pegando. Começar a pegar a vela. Está Vai começando. começar a estourar tudo. Dá dor. Ainda não começou a melhor parte. Paulinho Olha lá, começou tá a pegar a pegando, vela. Está pegando. Tá pegando, tá Está pegando. pegando. A vela começa a pegar. A vela começa a pegar. Colocando mais uns pedacinhos. Parece perna de barata, mano, isso daqui. Ainda não estamos Ainda não- conseguindo. Colocamos uma caixinha. Colocamos outra caixinha. Não. Estamos pegando fogo. Tá muito calmo isso daí. Daqui a pouco vai começar. Tá aumentando. Tá aumentando cada vez Fogo mais. no pavio. Tá pegando. Ai, cabeça. Está pegando. Colocamos um pedaço de madeira de caixinha. Está pegando. Filma também. Não, é pouco. Basquete, você tá dentro da caixinha, hein? Yo, man! Você tá dentro da caixinha. Tá queimando, tá pegando fogo. Fecha a porta, fecha a porta, fecha a porta. Fecha a porta. Coloca mais uma vela. Não. Coloca. Não. Coloca. Ó, aqui eu coloquei dentro assim, ó, onde tá pegando fogo aí. Ó, foda-se. Aqui, põe em cima. Precisa pegar fogo. Tem um fósforo ali quase queimando. Muito da hora assim. Não, capuzinho. Não ligo, capuz é idiota. Pula fogueira. Fim. Peraí, caralho. Acabou, tá chegando. Desgraçada.